aí, meus amores, tudo bom? Bom, meus amores, no vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês como vocês podem estar deixando esse barulhinho que vocês estão vindo, como vocês podem estar deixando esse barulhinho na tecla. Bom, já vou logo avisando que ele não funciona no Samsung, tipo assim, funciona, só que o som é diferente, entendeu? Funciona em todos os celulares, só que, tipo assim, se o seu celular for positivo, Motorola, Alcatel e Multilaser, o barulhinho vai ser... Opa, falei errado, gente. Se o seu celular é LG, Motorola e positivo, o barulhinho vai ser esse mesmo, ó. Caso for Samsung, o barulhinho vai ser de choque. Caso for multilaser, o barulhinho vai ser de bolha. Caso for o resto eu não sei não. Bom, pra quem quiser saber, o meu celular é positivo e funciona, né? Pois ele tem as mesmas configurações do Motorola, né? Então, ó, eu vou entrar aqui nas configurações pra poder ensinar pra vocês. Após isso, você vai vir aqui em... Cadê? Aqui, ó, achei. Você vai clicar aqui, ó, som e notificação. Pronto. Aí, após ter clicado, vai aparecer aqui, ó, geral, tocar e vibrar, que o meu tá tocar e vibrar. Silencioso, reunião e externo. Bom, você vai fazer o quê? Você vai clicar nessa ferramentinha do geral. Vai clicar. Após ter clicado, vai aparecer isso daqui, você abaixa até lá embaixo e vai ativar todas as opções, ó. Vibrar, aqui, ó, vibrar. Tons de toque de teclado, sons de toque, sons de bloqueio de tela e vibrar ou tocar. Você vai ativar todos eles, tá bom? Pra vocês verem como fica. Vou desativar esse. Viram, gente? O barulhinho sumiu. Sumiu completamente, ó, como vocês puderam observar. Sumiu, então, quando vocês ativarem tudo, vocês terão esse barulhinho. Caso vocês ainda não me seguem no meu Instagram, segue lá, tá bom? Porque lá eu vou estar postando várias novidades sobre o canal e vocês vão poder ficar mais ligados. O nome do meu Instagram é Alexandra_Jerônimo. Então, segue lá, que lá eu vou estar postando várias fotos. E aqui nos meus stories, né, como vocês puderam ver, eu vou estar falando dos dias que vão sair vídeos e tal. Então, é bem importante você me seguir lá. Bom, meus amores, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal, caso não for inscrito ainda. Porque eu posso marcar o teu comentário, amei, posso fixar no topo e tudo mais. E é isso, um super beijo e tchau.